Chase, meu happy Chase. Da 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 da, da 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 da. Eu fico sempre na moral, mas sabe, umas notícias abalam o meu astral. Eu tô legal, não tá ruim, tô forte, tô viva, tô bem longe do fim, acho, né? Sempre levando uns tocos, a vida dando um soco, a quem acha que é pouco, mas não é. Mas me ligou pros outros, quero chegar no topo, loucura racha coco, sem bope pra mané. Sem desperdiçar energia, várias patifarias querendo me arrastar. Não dou ideia pra essas heresias, sou de periferia, tipo ruim de se enganar. Mas deixo os bicos zoar, ninguém vai assumir, mas todos querem brilhar. Minha intuição quer cantar, tira um segundo pra ouvir, que eu não costumo falhar. Ideia zoada nem consta, nem pago pra mostrar, direto e na força, e sem blá blá blá. No flow que assusta, yeah, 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 meu happy jazz, sem mimimi, zum, zum, zum. Zé Fini, aqui é claque boom, menos enrolação e mais ação, mais participação e mais ação, menos falação e mais ação. Faladores falam muito, eu não. Meu nome é Tássia Reis, eu sou de Jacareí, São Paulo, na região do Vale do Paraíba. Eu tenho 24 anos. Comecei na cultura hip hop aos 14 anos, quando eu comecei a dançar. Não tenho tempo a perder, quero vencer por mim e lutar por você. Se depender de mim, vou merecer o respeito que aprendi que devo lutar pra ter. Isso me fez fortalecer, desenvolver. Se não fosse sagaz, tava em outro rolê. Pra você ver, pra você ver. Luz para o ser, que batalha, trabalha e não falha no seu proceder. Deus sempre vê quem é aliado e quem tá de papo furado querendo pagar de ser. Comecei a escrever depois, quando surgiu mesmo a necessidade de colocar no papel algumas ideias que eu tinha, que era além só de se expressar com o corpo e tal. E só que essas poesias que eu escrevia começaram a ficar muito ritmadas. E então percebi que podia ser música. No primeiro momento eu não pensava em cantar, só pensava em compor, escrever alguma coisa. E na verdade não necessariamente rap, só escrevia porque era o que eu estava sentindo. E ela acabou se tornando rap naturalmente. Transparecendo ideias por sorriso e dama. Passeio por plebeias, mendigos e damas. O que será que há com essa fulana? Se riu, se chorou, ei. Uma coitadinha, outra provinciana. Me se enganou, até não sou daqui. Fui de Jacareí pra uma cidade metropolitana. Com muita vontade e pouca grana. Vi alguns navios naufragarem no sentido da palavra gana. Hoje meus olhos traduzidos por dume trama. Tuas bordam tal situação que do meu peito emana. Essa tintura de desejos que me colore aquarela, sou desenho na tela mundana, obra de muro, alma suburbana, do olhar mais puro, mas se tudo é furo inflama, eu busco a verdade do olhar de quem me ama, pra enfrentar a maldade de quem acha que me engana. São muitas inspirações e muitas interferências. Eu ouvi muito samba na minha infância. Minha mãe gosta até hoje muito de Clara Nunes. Acho que ela é uma referência muito forte na minha vivência. E enquanto Black Music, eu ouvi muito Floetry e Lauryn Hill. E são grandes influências, assim, para mim. Além de Sabotagem, que foi o primeiro álbum, assim, que eu gostava muito de colocar e ouvir, assim. Respeito é pra quem tem. Respeito é pra quem tem. Pra quem tem. Pra quem tem. Respeito é pra quem tem. Pra quem tem. Pra quem tem. Respeito é pra quem tem. Pra quem tem. Pra quem tem. Respeito é pra quem tem, pra quem tem, pra quem tem. Depois que eu comecei a fazer música, assim, mostrei pra alguns amigos e coincidiu de eu ir morar em São Paulo pra estudar e tal. E aí algumas pessoas foram ouvindo e falando, nossa, que bacana, né? A Tássia tá cantando e tal.
e aí, vamos fazer um refrão, não sei o quê. Aí acabou surgindo que um rapper, um MC lá da minha cidade, o XL, me convidou pra fazer um som com ele no disco dele. Aí acabou virando 3 sons. E nesse disco, inclusive, o Xará também participa. E foi a minha estreia, assim, no mundo do rap. Aí eu participei na música Flor Laranja, na Pretensão e na Vai Te Controlar, do disco Quando É Preciso Voltar. Deixa eu regar essa flor de manhã, pra ver nascer o amor amanhã. Eu laquei tudo só pra te ver. Me perco no poder que existe em você. Hoje eu laquei tudo só pra te ver, pra te ter, pra te ter, pra te ter. Aí a partir daí eu comecei a fazer participações com o pessoal no Vale do Paraíba mesmo. MC Ralph, que é um cara muito especial, que tem muita história também no hip hop. Safari, que é um grupo de São José dos Campos também. Audio Club, que é um grupo novo que tá chegando aí, Tubaína, Dalcinho, Posca, DJ Dedé. E nesse ano foi surgindo mais coisas e tal, e surgiu também a participação que saiu agora no disco do Rashid, que é o Confundindo Sábios, que foi a música Vício. Ele ouviu o meu Rap Jazz, que foi a primeira música que eu lancei, e falou, ah, meu, você combina com esse som aqui, vamos fazer? Toquei na hora, porque eu sou muito fã do tempo dele e deu certo, super certo, graças a Deus. Eu fico sempre na moral, mas sabe, más notícias abalam o meu astral. Eu tô legal, não tá ruim, tô forte, tô viva, tô bem longe do fim, acho, né? Sempre levando uns tocos, a vida dando um soco, a quem adica. Um amigo meu me dizia que eu tinha um pouco de jazz no meu sangue, apesar de não ser tão conhecedora. Eu acreditei também e acabou dando certo meu rap jazz misturando. Tô trabalhando agora no meu disco, no meu primeiro disco. Acredito que vai ser bem bacana. Pra quem quiser saber mais sobre mim, procura no... Estou no Facebook, facebook.com/TassiaReisOficial. Twitter, TassiaReis_, Instagram também, TassiaReis_. E tô aí, na vida, construindo, gravando, conhecendo pessoas. E é isso, vivendo o meu rap jazz. Não faço nada mais que respeitar meus pés. Eu vivo o meu rap jazz. Eu vivo o meu rap jazz. Ideia zoada não consta, me constará quem é, quem não é nunca será. Conversa fiada não rola, nem rolará quem é, quem não é nunca será.